Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Antes de qualquer coisa, já peço você que ainda não é inscrito, se inscreve, tá bom? Deixa seu like aí também para poder nos ajudar na divulgação do vídeo. E me segue no Instagram, que eu deixo passando aqui. Bora lá para mais um vídeo. Bom, gente, para você que tá chegando aqui agora, né? Não conhece nada daqui do nosso canal, né? Da nossa vida aqui que eu coloco aqui para vocês. E para vocês também que já conhecem, já acompanham a gente aqui, vocês já puderam ver aí no título, né, que eu coloquei. Então, gente, é isso aí mesmo. Hoje fazem 22 dias que eu e o Maicon nos separamos, tá bom? A gente não tá mais junto. E muita coisa tá diferente, né? Que agora sou só eu, né? Só Deus, eu e as duas crianças, né? Minhas duas filhas. Então, gente, como vocês já estavam, né, já estão acostumados a ver a gente sempre junto aqui, 22 dias, né, após a separação, foi. Não tinha como não fazer um vídeo falando sobre, né, aqui pra vocês, porque vocês acompanham. Então, agora vai ser diferente os vídeos, né, vai ser só eu e as crianças. Foi, assim, uma decisão tomada, gente, maduro, sabe? Foi bem conversado, não teve briga, não teve traição, não teve nada disso. Só foi uma boa conversa. Se você quiser entender um pouco melhor, né, sobre o assunto, que eu não vou entrar em muitos detalhes, tem um vídeo aqui, se eu não me engano, acho que o penúltimo vídeo, onde eu conversei um pouquinho com vocês aqui, expliquei um pouco, né, de como eu tava me sentindo e tal. Então, foi uma decisão. E aí, gente, assim, né? Fim de relacionamento nunca é fácil, né? A gente ia fazer, acho que 8 anos juntos. Então, teve que ser uma conversa, né? Bem, madura mesmo, né? A gente conversou muito. Eu expus para ele o que eu tava sentindo. Então, foi uma decisão tomada, bem pensada, sabe? Não foi assim, na louca. Então, mas assim, a gente tá bem um com o outro, porque tem as crianças, né? Então a gente tá bem. Ele tá morando na casa de cima. Inclusive, nesse momento, Valentina tá lá com ele. E é isso, gente. Eu tinha que fazer pelo menos um vídeo, né? Mesmo sendo curto, pra poder esclarecer pra vocês, porque vocês iam ficar sem entender nada. Eu já cheguei a botar uns shorts aqui, se eu não me engano, falando, né, que a gente tinha se separado e tal. Só que nem todo mundo viu, né? Então, gente, é isso. Vocês estão me vendo com uma roupa diferente, cabelo solto. Eu comecei a gravar o vídeo de outro jeito. Mas eu tô, gente, sem celular ainda, né? Vou consertar o meu, semana que vem, provavelmente. Então, como eu tava usando, né, o do Maicon pra gravar durante esse tempo, agora tá mais difícil pra eu gravar. Só quando eu pego com ele mesmo, mas é raro. Eu pegar, né? Mas foi isso, gente. Foi um vídeo bem curto mesmo, só pra dar assim uma. Não que eu tenha que dar muito assim, sabe, gente? Mas sei lá, eu acho que é um compromisso meu, já que, né, tá todo mundo acostumado a ver a gente sempre junto aqui. E agora vocês não vão ver mais, né? A não ser que seja alguma coisa das crianças e tal. Mas fora isso, tá cada um no seu cantinho. Bem resolvidos, graças a Deus, não brigamos, nada disso. Apenas conversamos, né? A gente conversou, chegamos a uma conclusão. Então foi isso, tá bom, gente? Foi um vídeo bem curto mesmo, só para poder atualizar vocês e depois vocês não ficarem perdidos, tá bom? Sem entender nada. Então foi isso, gente. Muito obrigada se você assistiu até aqui, tá bom? Não esquece de se inscrever. Pra ajudar essa mãe de duas, que agora, né, sozinha com as crianças. Mas não esquece de se inscrever, tá bom? Pra nos ajudar. Deixar o like aí também. E me seguir no Instagram, que eu deixo passando sempre por aqui. E é isso, gente. Até o próximo vídeo.